Lá você vai ver nesta edição. TCE recebe contas de governo do Executivo Estadual referentes a 2017. Controle de acesso de usuários ao novo portal de serviços do TCE está sendo aprimorado. Conselheiro interino participa de evento com acadêmicos de ciências contábeis. Os detalhes agora no TCE Notícias. O presidente do Tribunal de Contas de Mato Grosso, Conselheiro Gonçalo Domingos de Campos Neto, recebeu as contas de governo do Poder Executivo Estadual referentes ao exercício de 2017. Acompanhe na reportagem. A entrega do balanço de governo de 2017 foi realizada pelo governador Pedro Tax ao presidente do Tribunal de Contas de Mato Grosso, conselheiro Domingos Neto, na tarde de terça, na presidência do TCE. Fico muito satisfeito do governador ter vindo, veio com toda a sua equipe, contou os investimentos que foram feitos em saúde, segurança, educação, mostra que o governo vem trabalhando, nós também estamos fazendo a nossa parte. Também estiveram presentes os conselheiros interinos Moisés Maciel, Luiz Henrique Lima, que também responde pela vice-presidência do TCE, e João Batista de Camargo, que é o relator desse balanço. Minha equipe e eu estamos desde o primeiro dia que eu assumi a relatoria, trabalhando nesse processo, processo que é o processo que eu digo sempre, é o mais importante do Tribunal de Contas. Que é o processo onde o Tribunal aprecia as contas, emite o parecer prévio sobre as contas do Governo do Estado. O Governador do Estado aproveitou a oportunidade para exaltar o papel do TCE enquanto órgão de controle e lembrou que o Tribunal de Contas vem auxiliando o Executivo Estadual. Recomendando ações mais assertivas relacionadas aos investimentos públicos. A nossa administração precisa a de controle, todos precisam de controle. Nós não temos receio, não temos pejo, não temos a temor nenhum em relação a controle. O que nós desejamos é acertar. Estamos trabalhando bastante. Todos os dias, para que possamos acertar também, todos os dias. O relatório entregue pelo Governo do Estado está organizado em cinco eixos: viver bem, gestão eficiente, transparente e integrada, educar para transformar e emancipar o cidadão, Estado parceiro e empreendedor, e cidades para viver bem, municípios sustentáveis. Esse balanço deve ser analisado no prazo de 60 dias pelo TCE, que emite um parecer favorável ou contrário à aprovação. Depois disso, o Tribunal encaminha o processo para a apreciação da Assembleia Legislativa. O controle de acesso dos usuários ao novo portal de serviços do TCE está sendo modernizado. Além da prestação de novos serviços. O sistema de senhas também vai mudar e será substituído por um novo controle de acessos multiusuários por unidade. Veja os detalhes. Nos próximos dias, o novo portal será disponibilizado às unidades gestoras. Na prática, os envios de informações via sistema aplique ao Tribunal de Contas de Mato Grosso vai disponibilizar, por exemplo, a prestação de contas, consulta de prazos e multas e emissão de boletos através de senhas individuais. Por isso, o TCE está orientando o cadastramento pelo portal do órgão. Nós fizemos uma massificação dessa comunicação, né? Inclusive está no nosso portal, na página principal. Foi feito também um ofício saindo da nossa presidência para todos os dirigentes, né? Dos órgãos que convocasse para esse cadastro, né? Então é importante que se cadastre o próprio gestor, o ordenador de despesa, que ele vai ter alguns privilégios, né? Como administrador da conta da unidade e também cadastrar os contadores os responsáveis pelos envios do Aplique, do geobras, né, os controladores internos, então todos os usuários que de alguma forma interagem com o tribunal ou têm o dever de prestar contas, eles vão ter que estar cadastrados nessa nova plataforma. O novo controle de acesso vai ampliar a capacitação de monitoramento e de apuração dos responsáveis em casos de falhas, erros, podendo assim responsabilizar individualmente cada gestor, controlador interno. Contador ou ordenador de despesa. A partir desse momento, é, a gente vai saber quem mandou aquela informação para o tribunal e até numa eventual responsabilização, né? Por uma falha, por uma omissão, ou até na questão da fraude mesmo, que é a inserção de dados falsos nos sistemas da administração pública. O prazo para o cadastramento encerra no dia 4 de maio. Após essa data, será restrito o envio de documentos. O atraso ou não envio de informações ao TCE implica em multas e outras sanções. O Tribunal de Contas faz o monitoramento das unidades que não realizarem o cadastro. Com a alteração no portal, o número de senhas vai aumentar de 600 para 6 mil usuários os usuários agora eles são individuais, né? tem senhas personalizadas, então é um pedido antigo da própria unidade, né? que hoje é restrita a uma senha somente por unidade fiscalizada, e a gente sabe que eles compartilham essa senha entre eles, então a gente está chamando para o cadastro de todos os usuários que nessa nova plataforma vão poder ter acessos personalizados, né? e com algumas permissões restritas apenas a alguns usuários, dando continuidade ao projeto Consciência Cidadã nas Universidades. O conselheiro interino Luiz Henrique Lima participou na noite de terça-feira do ciclo de palestras Contábeis. O evento foi realizado no auditório da UNIC. O conselheiro interino Luiz Henrique Lima conversou com alunos do primeiro ao oitavo semestres do curso Ciências Contábeis. O tema da palestra foi democracia, corrupção e controle externo. O programa Consciência Cidadã nas Universidades tem como objetivo apresentar o Tribunal de Contas e estimular os universitários a exercer o controle social. Este programa, ao mesmo tempo em que é, apresenta o, o Tribunal de Contas a esse segmento tão importante, que vai gerar futuros gestores, futuros magistrados, promotores, é, operadores do direito, de uma forma geral, ele também estimula a participação cidadã desses estudantes. Para o diretor da Faculdade de Ciências Sociais Aplicadas, Antônio Alberto Schomer, a participação do Tribunal de Contas de Mato Grosso nas universidades é importante para esclarecer aos alunos a função do órgão fiscalizador, que por muitas vezes é visto apenas como um tribunal que pune. O tribunal é muito mais um órgão orientador, um órgão, é, de, de, inclusive, de instrução e de orientação, do que de, pena, de penalidade. A penalidade é a última instância do tribunal, é o último recurso. Agora, antes disso, o tribunal procura sempre orientar os municípios, orientar eh, a sociedade e, e orientar, sobretudo, as administrações públicas. Paulo Henrique Sanches foi o representante dos alunos de ciências contábeis do oitavo semestre. O universitário que pretende seguir a carreira pública realçou a importância de conhecer melhor o TCE. A sociedade em geral pouco conhece do, da função do, do Tribunal de Contas em relação no, como órgão fiscalizador dos demais órgãos, que controla e verifica todas as contas. Né? O evento foi organizado pelos alunos do oitavo semestre de Ciências Contábeis da Unic. O assunto corrupção, trazido pelo conselheiro interino Luiz Henrique Lima, despertou a atenção e o interesse de quem participou do evento. A palestra do conselheiro. Ela vem enaltecer esse trabalho importante que o Tribunal de Contas tem feito no Estado, onde tem tentado coibir essa prática, que é feita, infelizmente, pelos agentes públicos do nosso Estado e dos países, assim como tem sido demonstrado na palestra. E o programa Consciência Cidadã do Tribunal de Contas de Mato Grosso chega a Sapezal. O evento será realizado no município nesta quinta-feira. O programa, que tem por objetivo mobilizar a sociedade para exercer o controle social, deve reunir centenas de pessoas num diálogo aberto entre a sociedade e o TCE. Os cidadãos terão a oportunidade de conhecer as ferramentas disponíveis para acessar informações úteis ao acompanhamento das políticas públicas da cidade, do Estado e até do país. É também uma oportunidade para os cidadãos conhecerem um pouco mais o trabalho realizado pela Corte de Contas. Esse TCE Notícias fica por aqui. Mais informações sobre o que acontece no Tribunal de Contas de Mato Grosso você confere em nosso portal no endereço www.tce.mt.gov.br. Até mais.